Olá, boa tarde, educador, educadora. Sejam muito bem-vindos ao nosso curso de Educação Ambiental, Práticas para a Sustentabilidade na Amazônia Paraense. Eu sou o professor Mauro Tavares, professor formador. Estaremos nessa tarde, primeiramente, com o professor Orlando Castro. Professor, boa tarde, professor Orlando Castro. Boa tarde, professor Mauro. Boa tarde, educadores, educadoras do Estado do Pará. É um enorme prazer aqui poder, nessa tarde, noite, né, debater um tema tão importante para a nossa região, para o nosso estado, para a educação paraense, tema educação ambiental, professor Mauro. É isso mesmo, professor Orlando. E olha só, a gente tem muita coisa boa por aí, tá? Inicialmente, vamos iniciar uma conversa aí com o professor Orlando, mas daqui a pouquinho também nós teremos uma mesa virtual para lá de especial com convidados especialíssimos, tá? Será o professor Mário Tito Almeida e também a professora Rosicélia Caixa brilhantando aqui a nossa... Tá? Pessoal, olha só, vamos então dar início ao nosso curso e daqui a pouquinho eu vou esclarecer para vocês algumas informações importantes desse nosso curso, ok? É importante a gente salientar que nosso curso todo ele será, né, de maneira remota, em momentos síncronos e assíncronos, ok? Então, geralmente no início de cada módulo nós teremos um encontro virtual, né, professor Orlando? Aqui para debater, para discutir, para trazer temas relevantes à educação ambiental. E também, logicamente, trazer algum convidado especial para a gente poder dialogar, conversar a respeito da educação ambiental no nosso estado e, particularmente, nesse momento tão importante que nós estamos em um momento aí, né, as vésperas, vamos dizer, da COP30, né, professor Orlando? É, professor Mauro, a nossa cidade é escolhida aí para o maior evento climático global, né? E a nossa região, a Amazônia, sem sombra de dúvida, é muito importante. E como a escola, né, como a educação, ela pode auxiliar nesse processo aí de COP30, nesse processo aí de desenvolvimento sustentável. Perfeito. E a gente começa já fazendo uma reflexão, trazendo aí uma frase, né, de uma ambientalista que praticamente podemos dizer que foi uma das precursoras da questão ambiental, que é a Raquel Carson, né, que ela traz a seguinte frase: o homem é parte da natureza e a sua guerra contra a natureza é inevitável, uma guerra contra si mesmo. Ou seja, é importante a gente trazer essa reflexão de como, de repente, um homem precisa estar inserido nesse contexto, entender todo esse processo, né, e trazer para si a importância e a responsabilidade de estar a favor da natureza e não contra a natureza. E a professora Rachel Carson aí, ela é considerada a precursora do movimento ambientalista, né? Ela aí liderou uma luta contra os pesticidas, né? Os DTTs, né, que eram muito usados na agricultura, e não só matavam as pragas, né, mas também as pessoas, né, contaminavam os solos, como ela mesmo chamava, professor Mauro, que na verdade as biocidas, né, porque matavam. Então, ela é uma das percussoras desse movimento ambientalista. Olha só, vamos falar aqui um pouquinho de como vai se dar, né, o nosso curso e a pauta formativa do nosso curso, que nós vamos chamar aqui, até para trazer um pouco de regionalidade, de travessias, ok? Educador, educadora. É a nossa primeira travessia, justamente essa que nós estamos tendo agora. Nós estamos tendo o quê? Vamos trazer alguns aspectos introdutórios a respeito de alguns marcos importantes, históricos, e alguns marcos importantes, conceituais. E depois, no segundo momento, o professor que estiver preocupado em que momento vai ser, já que nós estamos aí nas vésperas das férias escolares de julho. Calma, professor, calma. Professor, educador, educadora, nós iremos continuar no segundo semestre com a travessia 2, 3 e 4. E lá nós iremos falar na travessia 2 sobre a educação ambiental no espaço escolar, tentar fazer um diálogo aí de que maneira a educação ambiental ela pode e deve ser dialogada nesse espaço tão importante na nossa sociedade, né? É importante, professor Mauro, nossos colegas estão ouvindo aí do outro lado, destacar que hoje os aspectos introdutórios, temas que envolvem a educação ambiental, como os marcos históricos, marcos conceituais, é que serão trabalhados, né? Posteriormente, aí, a prática escolar, a realidade da escola vai ser trabalhada. Eu falo isso porque sempre os colegas logo perguntam, e na escola, como é que a gente vai desenvolver? Então, a gente adianta para vocês que hoje é um debate, trazendo os convidados aí que vão contribuir para essa fala sobre trajetória, sobre desenvolvimento sustentável, sobre aí, os objetivos, né, do desenvolvimento aí, sustentável da Unesco, né, para levar esse movimento ambiental ainda mais, né, porque já existe na escola, as escolas da rede já trabalham com a educação ambiental, com projetos nessa área,
Então, a gente só destaca aí que esse primeiro encontro, nós vamos destacar aspectos introdutórios, teóricos da questão ambiental. Perfeito, professor Orlando. E reforçando um pouco da sua fala, nós teremos esse momento, provavelmente aí na travessia 2 para a travessia 3, justamente potencializar isso que o professor Orlando acabou de falar, potencializar os trabalhos que as escolas já desenvolvem e, de repente, também propor e discutir possibilidade de cada um dentro da sua realidade. E aí, para finalizar nossas travessias desse curso de educação ambiental, nós estamos propondo a socialização de todos esses produtos que as escolas desenvolvem, que a escola já tem boas práticas sendo desenvolvidas, e aí a gente quer fazer uma grande socialização, uma espécie de um webinário de boas práticas para a gente divulgar e trazer, no caso, essas boas práticas para toda a rede escolar. Mostrar o que a rede produz, e compartilhar e fazer troca, é justamente criar redes colaborativas com os nossos colegas, com aí todos envolvidos no processo educativo. Perfeito. Eu vou passar agora a palavra para o professor Orlando Castro, que ele vai falar um pouquinho aí dos marcos históricos da educação ambiental nesse contexto todo, até chegar à nossa COP30, professor Orlando? Belém, recebendo chefes de Estado, diplomatas, enfim, ONGs, pessoas do mundo todo aí para discutir o clima, numa região tão importante, para aí o meio ambiente e o clima global. Então, como o professor Mauro já falou, sou o professor Orlando Castro, professor do Centro de Formação aqui, o CEFOR, e para começar o nossa apresentação do tema educação ambiental, eu gostaria de contextualizar um pouquinho a questão ambiental para a gente avançar nessa seara, nessa temática tão relevante. E aí, fique à vontade para vocês usar o chat, para dar essas contribuições que são de extrema relevância para essa interação entre vocês e os debatedores aqui da mesa. Então, a questão ambiental, ela vai ganhar força no período pós-guerra, no período aí pós Hiroshima e Nagasaki, a questão aí nuclear, a questão ligada, por exemplo, ao avanço da agricultura moderna, principalmente atrelada aos agrotóxicos, e uma série de impactos ocasionados por um avanço de uma sociedade cada vez mais urbana. Então, é nesse contexto aí do subdesenvolvimento, da crise ambiental que vai se instalar no planeta, principalmente aí relacionado ao aquecimento global, mas também relacionados aí à questão hídrica, à questão aí do solo e uma série de outros fatores aí que vão impactar a vida das pessoas. E vão, inclusive, colocar em xeque a existência, o nosso futuro, professor Mauro. Sim. E a gente não pode deixar de fazer uma análise interescalar, seja da escala global, de todo o movimento ambiental, que vem com as conferências, destacando principalmente o papel da ONU, liderando esses movimentos aí com a Unesco, com o PNUMA, e uma série de acordos, protocolos, iniciativas aí voltadas para a questão ambiental. E o Brasil, posteriormente, aí vindo para a escala nacional, ele vai estabelecer uma política nacional do meio ambiente, ele vai estabelecer leis ambientais que vão se consolidar. A escola também ela vai abraçar esse processo, porque a grande questão aí é que, muitas vezes, os resultados não são satisfatórios. Mesmo com toda uma gama de leis, de debates, os resultados não são satisfatórios. E a gente falando aqui um breve aí, cenário do Brasil, onde 97% da Mata Atlântica já foi destruída. É um dos biomas mais ricos em biodiversidade, por um processo predatório de ocupação e exploração que vem do litoral para o interior inicialmente. E, posteriormente, podemos destacar aí a Mata das Araucárias, onde 90% desse bioma já foi destruído. O Cerrado, com 70% já da sua área destruída, Cerrado, que é um dos biomas mais antigos do planeta Terra, que guarda uma biologia, porque o Mauro aí é biólogo, conhece muito bem o que eu estou falando, dessa questão desses elementos da botânica do Cerrado, que é muito importante para entender a história natural do planeta. E aí o Cerrado vem sendo devastado por atividades aí econômicas predatórias. Eu sempre vou destacar aqui que ninguém deve ser contra a agricultura ou a pecuária,
mas deve ser contra práticas predatórias. E o desenvolvimento sustentável, ele vem contra essas práticas predatórias, vem trazer modelos de práticas, né, que possibilitem a gente caminhar no futuro comum saudável, né, com a equidade, com uma série de outros pontos que são importantes. E, por último, né, a nossa Amazônia, que a partir dos anos 50, justamente com a expansão da agropecuária, abertura de estradas, grandes projetos aí que vão deixar um legado de destruição, pobreza, e aí já pegando um gancho, né, colocando justamente o fator social importante. Por mal, a gente não pode entender a questão ambiental isolada da questão econômica, isolada da questão cultural, isolada da questão social, isolada da escola. Então, é um processo de integração que é muito importante. Uma visão, a gente fala em meio ambiente, mas a discussão é de todo o ambiente. É de todo o ambiente. Então, essa crise ambiental é um ponto importante. O avanço tecnológico, ele vai se colocar aí como uma faca de dois gumes, no sentido em que vai possibilitar, através, por exemplo, do avanço das telecomunicações, setor de satélite, a própria meteorologia, né? Enfim, mapear esse impacto, dar um diagnóstico da situação do planeta. E aí vários pontos de impactos ambientais vão ser mapeados no planeta Terra, desde o aquecimento global, da redução da camada de ozônio, né? A questão do lixo, não só do lixo urbano, mas do lixo dos mares, descartado por embarcações, ou de óleos também que são jogados em rios, no oceano, por navios petroleiros, e dentre outros, ameaças, por exemplo, radiação, como aí o acidente nuclear de Chernobyl. Né? Então, questões aí como a desvio de recursos hídricos, que tornou o mar do Aral em deserto do Aral. Então, mais recentemente, Mariana, Brumadinho, né, com ações aí pelo avanço tecnológico possibilitaram a exploração, mas, ao mesmo tempo, também impactaram. Então, o avanço tecnológico ele vai nessas duas vias, né, na via possibilitar esse mapeamento, esse reconhecimento desse impacto, mas, ao mesmo tempo, também de proporcionar um avanço com relação aí a práticas predatórias. O próprio exemplo que você falou ainda há pouco foi o DTT, os pesticidas. A importância da Amazônia, né? E aí a nossa região, onde nós temos um papel importantíssimo, como falei ainda há pouco, a Amazônia ela vem sendo destruída, principalmente pelo sul e pelo ali nordeste, pelo chamado arco do desmatamento. E falar nisso na COP30 é fundamental, porque a floresta ela tem mil e uma utilidades. E não só a floresta também, principalmente quem vive na e da floresta, que são os povos aí tradicionais, os povos originários. Então é preciso pensar não só na natureza, como falei ainda há pouco, isolada, mas também a natureza de forma integrada, né? E principalmente ouvir esses sujeitos. Estava falando há pouco com o professor, as políticas ambientais, muitas vezes, elas vêm de cima para baixo. Então, é preciso fazer política de baixo para cima, ouvindo os sujeitos do ambiente, os amazônicos, no caso aqui da nossa região, que tem uma importância histórica, né? Mitos foram criados sobre a nossa região, né, professor Mauro? Aí do estereótipo, né, do pulmão do mundo, né? Aí do celeiro agrícola, né? Já foi comprovado que a Amazônia não tem esse papel aí, tanto de emitir oxigênio, né, como os oceanos, ou então de celeiro agrícola, né, que nossos solos eles não são solos férteis, exceção aí dos solos humíferos e do solo de várzea, mas com o avanço dessa tecnologia, consequentemente, conseguiu se produzir em regiões de solo pobre. Um exemplo clássico aí é a soja, que é um dos pilares aí que vão se instalar na região, corrigindo esse solo, né, com práticas aí de fertilização, de adubação. Avançando aí também nessa questão, programas, estudos, né, conferências ambientais, que já a gente vai fazer essa linha do tempo, podemos dizer assim, protocolos, acordos do clima, mais recente é o Acordo de Paris, né, que está em voga, aí, grande desafio de controlar essa temperatura do planeta aí até 1,5 graus. Esse é o desafio das nações, das mais de 190 nações e da União Europeia, que assinaram aí esse acordo e que, consequentemente, na COP, né, isso vai ser revisto.
E, por último, né, Belém como sede da COP30. Né? Então, a nossa cidade aí, ela vai receber o maior evento do clima do planeta. E é importante a gente estar preparado e preparar a sociedade, né, para participar, para debater, né, para mostrar para o mundo da importância, né, da diversidade, da riqueza cultural, né, e nos juntos, né, nesse processo aí de uma sociedade sustentável, uma Amazônia sustentável. Nesse sentido aí, já entrando nos marcos históricos, né, aí fazendo uma linha do tempo, a destacar que, como eu falei ainda há pouco, o pós-guerra, ele vai ser o período, o grande período de discussão ambiental por todo aí séculos, né, de poluição, de emissão de gases estufas, aí desde, principalmente da Revolução Industrial, né, que é um marco aí desse processo de agressão ao meio ambiente. Então, aí, em 1951, o estudo da proteção da natureza no mundo, organizado aí pela União Internacional para a Conservação da Natureza, criada aí em 1948. E aí já se lança essa importância do estudo da proteção da natureza, porque, professor Mauro, se a gente for ver, isso é a base da educação ambiental. A educação ambiental busca proteger esse meio ambiente que vem sendo ameaçado historicamente por um modelo de desenvolvimento econômico predatório. E por isso, hoje, novas vertentes, principalmente educação ambiental crítica, né, busca-se aí um modelo que vá de encontro a esse modelo aí, que é um modelo de desenvolvimento sustentável, que a gente vai ainda falar mais. Em 1962, é lançada aí a obra Primavera Silenciosa, daquela autora que ainda há pouco mal colete aí, a cientista, a pesquisadora, a bióloga, né, a autora, o professor Rei Jantar, né? E aí essa obra Primavera Silenciosa vai marcar aí esse movimento ambiental. Interessante, professor, né, que quando você vê o título da obra, né, da autora, você pode até imaginar que seja uma obra relacionada com uma questão com romance, né? Primavera Silenciosa. Mas quando você vai conhecer o questionamento que ela traz, era justamente porque no condado que ela vivia nos Estados Unidos, né, era muito comum ouvir o canto dos pássaros, né? Existia muita vegetação nativa na proximidade, mas com a expansão da atividade agrícola e com a utilização dos DDTs, praticamente a vida e os pássaros se calaram, entre aspas, né? Então, é muito interessante essa relação que ela traz com relação ao livro, que foi, como foi falado inicialmente, um marco, né, nessa questão, uma precursora nas questões ambientais, professor Orlando. Isso, já está na tela aí, vocês podem aí se deparar com a capa do livro aí, Primavera Silenciosa, o marco aí do movimento ambientalista, da luta aí ambiental dessa norte-americana aí, que enfrentou as grandes empresas, principalmente do setor aí de pesticidas. Aí, posteriormente, em 1965, a Conferência de Educação da Universidade de Keele, na Inglaterra, pela primeira vez, utilizou-se a expressão educação ambiental, né? Então, aí você vê, em 1965, essa expressão aí começa a fazer parte, né, do vocabulário, né, enfim, do debate sobre a questão ambiental. E em 1972, você tem a primeira Conferência Mundial do Meio Ambiente em Estocolmo, na Suécia, né? E um dos pontos mais marcantes aí foi a criação do PNUMA, né, do Plano das Nações Unidas para o Meio Ambiente, que a partir daí iria liderar, juntamente com a Unesco, né, programas aí de educação ambiental, de práticas sustentáveis. Em 1975 é criada a Carta de Belgrado, né, que também traz todo aí um portfólio, toda uma literatura com relação a práticas ambientais sustentáveis, né, da importância de se proteger o meio ambiente, da importância de ter um olhar global sobre a questão ambiental, não se limitando apenas ao meio ambiente, mas também aí a sociedade, a economia, né, aí a cultura, a política,
E aí, em 1977, nós temos a Conferência de Tbilisi, que é o maior evento sobre educação ambiental. Ela vai trazer conceitos, diretrizes, né? Estratégias, né? Para se proteger o meio ambiente. Inclusive, o professor Mauro vai inspirar o Plano Nacional de Meio Ambiente do Brasil nos anos 80. Então, essa conferência aí, ela é um marco, né? Realizada na ex-União Soviética, né? Em Tbilisi, aí, ali na Geórgia. Em 1987, continua todo esse debate. E aí, como eu falei ainda há pouco, o Brasil, nos anos 80, ele vai trazer esse debate também, né? Porque o Brasil vai ser signatário, né? membro da ONU, né? Então vai fazer parte. Então vai começar a irradiar essa ideologia, digamos assim, do ambientalismo, da sustentabilidade, da educação ambiental. E aí a Conferência de Montreal, no Canadá, ela traz um documento que também marca essa educação ambiental, professor Mauro, que é o relatório Nosso Futuro Comum, também conhecido aí como relatório Brundtland, devido aí ter na frente dessa produção a ex-primeira-ministra noruega, né? A Gro Harlem Brundtland. Então, ela aí que está na imagem, na tela, né? Desse marco histórico importante e que traz essa terminologia, esse conceito de desenvolvimento sustentável, e que eu tenho certeza que os professores trabalham isso na escola, porque é muito importante, quando se fala em aprender para a vida, aprender esse conceito de desenvolvimento sustentável é muito importante, para garantir qualidade, para garantir um futuro comum. E em 1992, professor Mauro, como eu falei ainda há pouco, nos anos 80, isso começa a invadir a política nacional brasileira, começa a envolver debates sobre essa questão ambiental. Em 1992, nós temos um marco aqui para a nossa educação ambiental, para a política nacional ambiental, que é a Rio 92. Tá? E num cenário aí onde você tem uma nova ordem mundial, onde a questão ambiental ela vai ganhar força, a bipolaridade, o conflito leste-oeste, da Guerra Fria, né? Toda aquela situação que envolveu muito o pós-guerra e até deixou de lado, no segundo plano, essa questão, a partir dos anos 90, a partir de uma nova ordem mundial, isso vai ganhar relevância significativa. E vão debater temas muito importantes. Então, aquilo que a professora Gro Harlem Brundtland falou nos anos 80, seu relatório, ele vai continuar, porque é importante você entender que vai... essa linha do tempo, né? Esse repertório ambiental que é construído, ele vai criando um grande arcabouço teórico, né? Com conceitos que daqui a pouco o professor Mauro também vai aprofundar. Então, o desenvolvimento sustentável é a Agenda 21. Eu me lembro muito bem que as escolas, né? Se envolviam em produzir, os municípios também, a produzir uma agenda de ações, né? De observar evidências de problemas ambientais, seja na escala nacional, na escala regional, na escala, por exemplo, do Estado ou da cidade, do campo. Né? Então, foi um grande avanço nesse sentido. A lei de patentes também foi outro tema muito debatido, acabou ainda não se consolidando, mas trouxe mais uma vez a questão ambiental para o nosso país e que agora, né, tem aí, daqui a 2 anos, o foco à Amazônia, Belém do Pará. Em 1997, aí já na terceira COP, aí a COP de Quioto, no Japão, é criado o famoso protocolo de Quioto, né? Um acordo climático, né? Para reduzir as emissões de CO2. Porque a questão do aquecimento global está no centro desse processo. Mais tarde, o Acordo de Paris ele vai reforçar. Mas eu já começo a destacar um ponto importante, que é o desentendimento das grandes nações, das nações mais desenvolvidas, daquelas que muitas vezes se negam a cumprir esses acordos, aí como foi o protocolo de Quioto, né? Em que os países aí deveriam se comprometer, principalmente os países desenvolvidos, que são os principais responsáveis por séculos aí de poluição, em 5,2% até 2012, em níveis de 1990. Então, aí na conferência do Rio de Janeiro,
posteriormente, tá? Isso foi colocado em xeque, esse compromisso aí que não foi atingido, e mais tarde o Acordo de Paris ele vai substituir isso aí. Aí, em 2000, a Cúpula do Milênio, que traz aí um ponto importante, professor Mauro, que são os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, que eu vou destacar aqui na tela para vocês aí, questões ligadas aí a combater a pobreza, analfabetismo, né? E que vai ser ampliado depois de 2015 com uma resolução da ONU que cria os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e amplia e cria uma Agenda 2030, onde toda a comunidade, os países signatários devem atender aí esse chamado, né? Para erradicar problemas que não são problemas só ambientais, mas são problemas econômicos, sociais, né? Que precisam ser superados. É aquilo que a gente falou no início. Não olhar só a questão ambiental só pelo meio ambiente. E, lógico, né, destacando aí que o ambiente deve ser visto sempre na sua totalidade. Avançando aí em 2012, a conferência de Joanesburgo, que vai trazer algo muito importante, professor Mauro, que até então não tinha sido dado ênfase, apesar de já ter se debatido, já ter a orientação para isso desde a de Tbilisi, ou mesmo até da Carta de Belgrado, que é a questão da pobreza como uma questão ambiental. Então, é preciso entender que a pobreza é um dos grandes causadores de impacto ambiental. Então, não tem como dissociar a questão ambiental da questão social. Tá? Então, quando se fala em bioeconomia, o professor Mauro daqui a pouco vai aprofundar sobre isso, se fala justamente de casar a questão ambiental com a questão social. Em 2015, chegamos aí na COP21, em Paris, né? Que traz o Acordo de Paris, que é o atual acordo de vigência ambiental que em Belém vão também discutir. Vão discutir agora em novembro, aí na COP28, né? Em Dubai, essa questão aí do acompanhamento, né? Do avanço. Então, é preciso ter monitoramento. E essas COPs que são realizadas anualmente, elas buscam monitorar se as nações, se os países, né? Estão avançando nessas questões. Então, isso é muito importante. Não basta somente trazer as diretrizes, trazer os objetivos, se não houver aí mecanismos estratégicos, financiamento, né? Capacitação, monitoramento e compartilhamento de práticas exitosas para o meio ambiente. É importante, né, professor Orlando, que, como você falou ainda há pouco, né, a importância dessas conferências, que elas servem, logicamente, né, para os países signatários, eles avaliarem, né, até onde foram os avanços conseguidos, fazer uma avaliação daquelas metas previstas no, né, nas COPs anteriores, né, fazer uma avaliação de tudo isso que foi tratado, né, em anos anteriores e traçar metas, né, metas futuras e, de repente, até fazer essa autoavaliação, né, como gestores, né, como líderes mundiais, né, do que eles podem, de repente, melhorar e qual foram as ações que não foram, de fato, efetivas nesse processo todo. Né? Perfeito. Então, é importante, né? Muito importante, no caso, essas conferências mundiais a respeito de como se tratar toda essa questão e, principalmente, né? Daqui a pouco, sem querer dar spoiler, daqui a pouco nós teremos no hospital e vamos debater somente sobre isso, né? Que, logicamente, essa discussão ela tem que ser ampliada. Né? Eu creio que será assim, um marco muito interessante, né? Para a nossa COP, particularmente na COP no Brasil, de trazer aqui, particularmente em Belém do Pará, de trazer essa discussão somente não deixar numa esfera, né, de líderes, né, mas sim trazer essa discussão. Trazer para a sociedade, trazer para a escola, isso, trazer para a rua. Perfeito, né? Trazer esse movimento ambiental. Perfeito, isso mesmo. E aí, para finalizar esses marcos históricos, aí, a última COP, a COP 27, né, em 2022, aí, em Sharm el-Sheikh, no Egito, né? Que surge num cenário aí de guerra, né, de crise energética, né, que envolve toda a questão ambiental. Então, a cultura da paz, né, ou uma energia sustentável, ou seja, são várias temáticas aí, é muito ampla essa questão, e é preciso a gente perceber todo esse movimento, até que vai culminar aí com
a ONU confirmando aí Belém como sede da COP30, né? Que acontecerá em dezembro aí de novembro de 2025. Então aí você tem um cenário muito importante para debatermos, né? Para antes de ouvirmos as comunidades, né? A escola, para avançar nessas questões aí que já foram trabalhadas, e que o professor Mauro agora vai aprofundar ainda mais, que são os marcos conceituais, né, da questão ambiental. Obrigado, professor Orlando, mas fique aqui do meu lado que a gente vai dialogar ainda com relação a esses conceitos, ok? Pois é, então obrigado, professor Orlando, pelas suas considerações, trazendo todo esse histórico, né, trazendo esses marcos históricos, né, da educação ambiental, com datas, né, e com eventos importantes que marcaram, né, e vem marcando, na verdade, essa caminhada da educação, da questão ambiental, principalmente da educação ambiental, no contexto tanto, principalmente a nível mundial. Vou trazer agora para vocês alguns conceitos relacionados, alguns marcos, na verdade, relacionados à educação ambiental. Nós contamos aqui como marcos conceituais. E a gente não pode deixar de falar desses marcos conceituais, de falar da definição que surge no Congresso em Belgrado, promovido pela Unesco, em 1975, que definiu a educação ambiental como sendo um processo, que daqui a pouco nós vamos ver, vocês vão poder acompanhar essa definição da Unesco, que diz que a educação ambiental seria uma forma de trazer, ou então transformar a população mundial de uma maneira consciente, transformá-la numa população mundial consciente, que seja preocupada com o ambiente, com seus problemas, no que lhe diz respeito, uma população que tenha esses conhecimentos e competências, o estado de espírito e as motivações, e esse sentido de participação e engajamento que é super importante para que, de fato, a população se sinta pertencente a todo esse processo. Então, que a gente consiga, e que a população consiga trabalhar, não somente de maneira individual, professor, mas de maneira coletiva. Isso é muito importante, para que a gente consiga resolver os problemas atuais e impedir os que já acontecem, que eles se repitam. Então, essa é a definição que a gente traz aqui do Cera Filho, que cita aí o encontro em Belgrado. E que vem desse movimento ambiental que a gente fez ainda há pouco a linha do tempo, né? Perfeito. Então é importante você entender todo esse movimento, toda essa trajetória aí de conferência, de acordo, né? De diretrizes, para entender o que a educação ambiental ela se propõe do ponto de vista aí, pedagógico. Perfeito, perfeito. E interessante, né, professor? Porque daqui a pouco eu vou falar sobre alguns conceitos que a gente considera importantes dentro desse contexto ambiental e relacionado com a educação ambiental, que alguns conceitos de educação ambiental eles foram também muito em duas correntes, são duas correntes que daqui a pouco eu vou falar, que é a corrente conservacionista e a corrente preservacionista. E a educação ambiental teve por trás de muitos autores pautados por essas duas correntes, que daqui a pouco eu vou falar. Aí surge, que acho que é um ponto interessante, uma outra corrente que ela traz uma questão muito mais da educação ambiental como emancipatória e transformadora, ou seja, que introduz conceitos de cidadania, democracia, participação, emancipação, conflito, justiça ambiental e transformação social. Ou seja, é um conceito que sai um pouco da caixinha, daqueles conceitos de educação ambiental visando a preservação ou a conservação e visa muito mais essa questão da participação do cidadão dentro da sociedade com um processo importante, transformador de toda essa questão. Então, é interessante nós trazermos também esses conceitos que são correntes também, logicamente, que a gente traz aqui para dialogar com vocês. Ok? E outro conceito também importante que a gente queria também aqui dialogar e também, logicamente, a gente vai poder também dialogar lá no nosso fórum, no nosso curso, é justamente aquilo que eu falei ainda há pouco, essa corrente conservacionismo e também do preservacionismo, que às vezes ainda se causa alguma certa confusão com esses dois conceitos. O conceito do preservacionismo ele é muito pautado naquela questão, eu diria que um pouco mais radical, professor, de que a natureza ela tem que ficar ali intacta. Logicamente, a gente vê algumas situações, em alguns locais, que se faz necessário até você ter essa visão conservacionista. Alguns patrimônios da natureza que precisam ter essa preocupação. Mas, logicamente, eu diria que um avanço um pouco mais das concepções ambientais, surge uma corrente preservacionista.
essa corrente preservacionista, ela já inclui o homem nesse processo. Ela vê, ela dialoga a natureza, o homem e a natureza, como, né, como que eles devem caminhar de maneira, né, em prol do benefício da natureza, mas também do homem. Né? O homem não pode ficar fora desse processo. Né? Então, é muito importante a gente também pontuar essas duas grandes correntes, que, como eu falei anteriormente, acabaram pautando também algumas correntes da educação ambiental. Fique à vontade para qualquer comentário, porque nós estamos aqui conversando. Então, perfeito, Tomara. É isso mesmo, é olhar o ambiente, né? A natureza, como partícipe da mesma. Né? Uhum. Tem um geógrafo francês chamado de Henri Clique, ele fala que o homem é a natureza adquirindo consciência de si próprio. Então, veja, professor Mauro, o grande erro da humanidade foi justamente separar dessa visão dicotômica, uhum, da natureza e da sociedade. Ah, então, em muitos livros, né, até décadas atrás, você tinha a temática natureza versus sociedade. E não natureza-sociedade. É uma palavra, uhum, composta. Então, natureza e sociedade devem ser percebidos de forma indissociável. Um não deve existir sem o outro, né? Apesar de que eu sempre eu brinco nas minhas aulas, né, perguntando se a gente vive, a natureza vive sem a gente. E se a gente vive a natureza, sem a natureza. Eu pergunto, respire antes de dar essa resposta, né, só para provocar. Perfeito. E um outro conceito importante que a gente traz aqui para conversar, dialogar um pouquinho com vocês, é o conceito de desenvolvimento sustentável, né, que surge na década de 80, né, criado pela ex-primeira-ministra norueguesa, Bergeland, né, que elaborou esse conceito dentro daquele relatório Nosso, né, Nosso Futuro Comum. Né? Isso que, em outras palavras, né, prevê aí, né, que nós temos que pensar na natureza não somente agora, mas também para futuras gerações. Né? Esse conceito, Mauro, eu acho que é um conceito estratégico. Sim, a sustentabilidade, né, é a palavra de ordem. A pensar tudo de forma sustentável, em todos os ambientes, seja na natureza, seja na cidade, seja num prédio, seja em qualquer ambiente, ele precisa ser sustentável para ser duradouro, para garantir o que o título do relatório da Brundtland fala, um futuro comum para todos. Perfeito, perfeito. E outro conceito também muito interessante, que acho que para a questão amazônica ela é fundamental a gente discutir um pouco o conceito de sociodiversidade. Né, que é um fator assim, ó, imprescindível no atual contexto, principalmente no contexto amazônico, no contexto local, né, que é justamente você discutir essas relações e essas interações da natureza com relações humanas, principalmente, professor, com as populações, né, tradicionais. Né, com as populações tradicionais. Todo esse saber fazer, né, todo esse conhecimento, né, adquirido, todo esse bem imaterial, e jamais pode ser renegado e ficar de fora, né, do contexto ambiental como um todo. Então, é fundamental, né, também trazer essa discussão da sociodiversidade. Com certeza. Né? Muitas vezes, historicamente, se difundiu muito a biodiversidade, que é importante, sem sombra de dúvida, mas a sociodiversidade ela precisa estar equilibrada nesse processo aí. Como eu falei ainda há pouco, não dá para dissociar a sociedade de natureza. Então, esses conceitos eles são muito importantes para serem trabalhados na escola, né? Para serem refletidos na escola, muitas vezes não levar esses conceitos prontos. Perfeito. Apesar de a gente estar trabalhando aqui de forma bem, bem didática, mostrando esses conceitos, eles não devem ser jogados na sala de aula, né? No debate, mas devem ser provocados. Esses conceitos eles devem ser lentes, que você possa olhar a natureza a partir dessa perspectiva e a sociedade também, e a sociodiversidade é justamente isso, é que você perceba esses sujeitos que fazem aí o meio ambiente acontecer, mas que pela pressão daquele modelo econômico predatório, que a gente destacou na minha fala ainda há pouco, né, isso não aconteceu. Né? Então é preciso fazer uma correção dessa trajetória. E na Amazônia em especial, eu acredito que a COP30 ela tem tudo, né? Só depende da gente, dos sujeitos, desses atores.
Perfeito, professor. E aí surge, né, um outro conceito também que a gente traz aqui para debate, é falar sobre bioeconomia também, que é um tema que, né, eu diria que é um conceito também que popular, eu posso até dizer que popularizou nas últimas, né, nos últimos anos, né? Essa questão, o que seria, no caso, a bioeconomia? Que é relacionado principalmente com essa tendência pragmática de modelo de produção baseado no uso de recursos biológicos, mas relacionado, logicamente, envolvendo toda essa população que está inserida naquele contexto. Ou seja, você avaliar, né, o quais são os produtos gerados lá naquela comunidade, por exemplo, né, avaliar de que maneira essa população está inserida nesse processo produtivo, né, quais são os ganhos, de fato, né, que a população, de repente, ela vai ter, né, com a exploração daqueles recursos que, de repente, está ali naquele seu meio, né, e, logicamente, gerando rendas não somente para terceiros, mas também para a população tradicional que está ali envolvida. Então, ou seja, ter esse olhar também para essa questão. É importante quebrar essa cadeia viciosa que muitas vezes existe na bioeconomia de atravessadores, de oportunistas, né? Então, é importante aí perceber que a educação ambiental ela só funciona se as peças da engrenagem estiverem circulando. Perfeito. E aí eu destaco uma peça, a família. Uhum. A família, né, com a criança aí desde cedo, a escola, a sociedade, né? O Estado, por meio das políticas públicas, a imprensa também agiu. Então, essa engrenagem funcionando, com certeza, a sustentabilidade, a luta ambiental, ela se fortalece, né? A sustentabilidade aí. Mas eu queria fazer uma pergunta para os nossos internautas aí que estão participando, que é uma questão, quando falaste, Mauro, de bioeconomia. Eu lembrei uma pergunta que eu fiz aí numa palestra, e aí eu quero deixar essa pergunta para quem está nos assistindo, os educadores, educadoras paraenses, né, e quem está assistindo aí a live, que é justamente, a gente precisa pensar qual é a vocação da Amazônia? Qual é a vocação da nossa região? Será que para a agricultura, para o agronegócio? Será que é para mineração? Ah? Será que é para outras práticas aí? Então, eu gostaria que vocês colocassem a opinião de vocês. Qual é a vocação, tendo em consideração essa perspectiva da sustentabilidade? Como? Porque essa vocação, e lógico, não vai ser uma vocação homogênea, tá? Porque você tem diversos sujeitos, mas eu queria que você pensasse e colocasse no chat, na sua opinião, qual é a vocação para desenvolver a Amazônia? Como podemos aí desenvolver a nossa região com a floresta em pé? Com a floresta em pé e logicamente, já respeitando o que já existe hoje de atividade econômica na nossa região, porque é importante também a gente levar em consideração o que já existe. Ok, professor Orlando. Então, chegando aqui na nossa reta final número 1, né, quando nós trouxemos aqui alguns marcos históricos, algum conceito, queria deixar aqui para nossos amigos, que estão nossos educadores e educadoras que estão nos acompanhando, que, lógico, nós pincelamos aqui alguns conceitos, até para nós termos mais objetivo aqui na nossa tarde e noite de hoje. Dizer, né, professor, que você também já reforçou, mas também dando só uma amplitude um pouco maior, que é da importância de nós levarmos essa discussão desses conceitos, né, para além do conceitual. Levar esse debate, né, de tudo que nós falamos aqui, né, do que é de fato a educação ambiental, a bioeconomia, a sociodiversidade, né, desenvolvimento sustentável, para um debate além do conceitual. Né, de nós levarmos esses conceitos para o atitudinal, para o procedimental, né, para o fazer de fato, não somente o saber, mas o saber fazer também, né, colocando em prática toda essa teoria, então levamos a discussão para a escola. Então, objetivo nosso, né, você, educador, educadora que nos assiste, é justamente esse, né? Provocar, né, no primeiro momento, pincelar aqui alguns tópicos, né, alguns conceitos que nós relacionamos como importante nesse processo da discussão da educação ambiental, mas não se esgota por aqui, tá? Vou dando aqui já um aviso a vocês, né, para quem está assistindo a live, que não está inscrita no nosso curso ainda, você tem até o dia 7 de julho para fazer a inscrição do nosso curso. As questões estão abertas. Se algum amigo seu
né, quer fazer e não assistiu a live, não está acompanhando agora ao vivo, não tem problema. Essa live ela vai ficar gravada lá no nosso Travessia 1. Tá? Então, você vai poder acessar, fazer atividades, interagir com os colegas. Já queria agradecer aqui a participação no nosso fórum de acolhida, que foi muito boa. Tá? Vários colegas, vários educadores e educadoras de vários locais aí do nosso estado participando, né, trazendo aí informações a respeito aí das suas perspectivas e ansiedade para esse curso. Professor, então, queria dizer que, logicamente, isso aqui foi apenas uma degustação de algum ponto que a gente vai aprofundar, né, nos outros módulos aí com vocês que estarão construindo esse curso junto com a gente. Tá, okay? E também a nossa plataforma, né? A nossa plataforma, isso, também, os fóruns, isso, né? Isso. Eles podem participar lá e dar essas contribuições, colocar essas expectativas, né? Compartilhar um pouquinho da sua realidade, que é muito importante. Professor Orlando, então, eu lhe agradeço muitíssimo, né? Muitíssimo obrigado pela sua participação, pela sua colaboração. Se alguém queira depois tirar uma dúvida, quiser conversar com o professor Orlando, ele faz parte da equipe de formadores que está na tutoria desse curso. Não poderia deixar de falar aqui também do professor Marcelo Pou Casanova, professor formador do CEPOL, também que está lá na tutoria do curso, estará no próximo... na próxima live também participando aqui com a gente, e o professor também, o professor João Amaro, também professor formador do CEFOL, também é um professor tutor desse curso, também estará com vocês no transcorrer dos próximos módulos. Né? Lembrando para quem pegou a live aí pelo caminho, de que nós não encerramos por aqui, tá? Nosso curso, o módulo ele vai prosseguir, né, no transcorrer das próximas semanas. Mas na nossa próxima live, ela vai ocorrer somente em agosto. Então, professor, professora que está saindo de férias, que está se ausentando para curtir seus merecidos descansos, não se preocupe e divulgue para os colegas que queiram ainda fazer o curso. Né, terá um curso certificado, é um curso de 40 horas, né, que vai ter certificação no final, então você vai poder, poder participar. Então, divulgue aí com seus colegas. Caso alguém tenha perdido aí, por acaso, a live, como eu falei ainda há pouco, não tem problema nenhum, não existe nenhum problema, que você vai poder participar daqui a pouquinho. Tá? A gente vai já iniciar daqui a pouquinho já a nossa mesa virtual. Tá? Então, nossa mesa virtual, nós teremos dois convidados especiais aí, que é o professor Mário Tito. O professor Mário Tito e a professora Rosicélia Castro, que estarão compondo aí o nosso curso. Ok? Mais um aviso, é muito importante você, cursista, que estiver participando do nosso curso através da plataforma do Aba CEFOL, que você participe, interaja e faça as atividades. Tá? As atividades são atividades avaliativas necessárias para a certificação final desse processo todo. Ok? Bem, vamos agora partir para o nosso segundo e especial momento da nossa live, que é a nossa mesa virtual, onde nós teremos dois convidados especialíssimos, né, para compor e abrilhantar aqui nosso debate e nossas discussões nessa tarde e noite de hoje. Eu gostaria aqui de apresentar, né, o professor Mário Tito Almeida, nosso colega aí de batalha, de profissão, professor, muito boa tarde, boa noite, né? Estamos aí na próxima da nossa noite. Muito obrigado por você ter recebido aí o nosso convite. É uma satisfação enorme tê-lo aqui com a gente. Um prazer muito grande, professor Mauro. Galera, muito obrigado, viu, por vocês estarem aqui com a gente e falar um pouco de uma temática que, de alguma forma, se tornou urgente. E eu acredito que a educação tem respostas suficientes para poder fazer frente a essa urgência. Eu estou muito feliz, professor Mauro, de estar aqui com você. Obrigado, professor. Daqui a pouco eu já vou chamar a professora Rosicélia também para dar um alô, para dar as primeiras palavras antes de fato, nós iniciarmos a nossa mesa virtual. Ok? Acabei aqui esquecendo de falar um pouquinho, né? Só um pouquinho do seu currículo, professor Mário Tito, né? O professor Mário Tito aí que já tivemos várias experiências, vários momentos de estarmos juntos. O professor Mário Tito é doutor em Relações Internacionais pela UNB, mestre e bacharel em Economia pela Universidade da Amazônia, licenciado em Filosofia pela Universidade Católica de Brasília, possui bacharelado em Teologia pela Universidade Salesiana de Roma, na Itália, também coordenador docente do curso de Relações Internacionais da UNAMA e, além de professor do programa de gestão de conhecimento da UNAMA, né? Isso, professor. Colegas, né?
Isso, professor. Então, boa tarde. Professora Rosicélia, né, professora Rosicélia. Olá, professora Rosicélia, boa tarde. Olá, professor. Boa tarde. Boa tarde, professor Mauro Tavares, professor Mário Tito, boa tarde. É uma satisfação estar aqui participando desse evento. Muito obrigado pelo convite. Obrigado, professora Rosicélia. Professora, vou puxar fôlego aqui, beber uma água para ler aqui um pouquinho do seu currículo, tá bom, professora? A professora Rosicélia é bióloga pela UFPA, possui mestrado em meteorologia agrícola pela Universidade Federal de Viçosa, né, Minas Gerais, doutorado em ciências agrárias pela UFPA, possui pós-doutorado em tecnologia, recursos naturais e sustentabilidade na Amazônia, né, programa aí da UEPA, e também possui um segundo pós-doutorado em ciência ambiental, nossa professora, né, e é docente associada ao programa de pós-graduação em biodiversidade e biotecnologia, também vinculada à rede BioNorte. É isso, professora, e também docente do programa em gestão do conhecimento da UNAMA, Universidade da Amazônia. Boa tarde, professora, obrigado. Professora Rosicélia, né? Eu vou pedir aqui uma licencinha para o professor Mário Tito, né? E passar a palavra, né? A professora Rosicélia, da... Lógico. Professora Rosicélia, então fique à vontade, né? Nosso tema da nossa mesa redonda, nós vamos falar um pouquinho sobre as ODS, né? Os Objetivos do Meio Sustentável, Sustentabilidade e a COP30, que será aqui na Amazônia. Então, professora Rosicélia, fique à vontade aí para proferir, né? E dialogar com os nossos participantes, com os educadores que estão nos acompanhando aí pela nossa live aí ao vivo. Obrigado, professor. Eu acho que esse momento é de extrema importância, né? Essa discussão que a gente está tendo aqui nessa tarde, noite de ontem, de hoje, né? Para que a gente possa falar sobre um pouco do que a gente vai ter aí em 2030, né? Na 2025, com a COP30. Né, já que nós estamos na Amazônia e esse evento a gente tem que estar bastante participativo, né, como pesquisador, como professor, com a participação da sociedade em geral. E aí esse evento aqui, dessa mesa virtual, né, desse evento sobre educação ambiental, com certeza vai contribuir para que outras discussões a partir desse curso sejam geradas. Então, hoje, aqui vocês apresentaram esse marco histórico, né, sobre a educação ambiental, e essa discussão sobre as ODSs, elas têm se intensificado justamente nesses últimos 8 anos, né? Ela iniciou nos últimos 8 anos aí, desde 2015, com a implementação das 17 ODS, que são os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, e com esse grande evento que nós vamos ter, que é a COP30, né, daqui a 2 anos, aqui em Belém do Pará, essa discussão ela tem se intensificado, e a partir daí, vários eventos até 2025, a gente com certeza vai ter, né, várias discussões, vários congressos de todas as áreas do conhecimento, onde se tem a necessidade de se falar sobre ODS e sobre, para se chegar, né, sobre a COP30. O senhor falou ainda há pouco sobre educação ambiental, que a educação ambiental é um processo, né, e essa discussão em cima das ODS, isso é um processo que está dentro da educação ambiental. Então, as ODS, elas vêm aí com o principal objetivo para o combate da pobreza, né, e também para combater essas desigualdades que a gente tem, para combater essas desigualdades a nível mundial, tanto desigualdade econômica, social e ambiental. E aí, as ODS, essas 17 ODS, elas trazem, né, elas se ampliam através de 169 metas. Mas fica sempre um questionamento. Essas ODS, elas são a nível mundial, mas o questionamento que fica é, elas são adequadas, né, para elas terem sido colocadas a nível mundial? Será que elas estão
essa cobrança a nível mundial, elas se encaixam na realidade que nós vivemos dentro da nossa região norte, não só da região norte, mas a nível de Brasil, já que a Agenda 2030, ela contempla um comprometimento, né, dentro dessas metas e dentro dessas ODS a nível mundial. E nós, será que nós iremos conseguir, a nível de Brasil, alcançar, né, uma dessas metas dentro dessas ODS? Será que nós não deveríamos ter umas 17 ODS adequada para a realidade que nós vivemos, né? Mas, enfim, o objetivo agora é que se trabalhe, né, dentro dessa discussão, para que a gente possa tentar, né, alcançar uma dessas metas dentro de cada ODS. E aí essas ODS, elas vêm, elas são estipuladas a partir de 2015, né? E aí que a sociedade, o mundo, na verdade, esse comprometimento é que ele tem até 2030, né, para que essas ODS sejam cumpridas. Então, nós temos aí o quê? Nós estamos em 2023, nós temos quantos anos? 7 anos para tentar contribuir, pelo menos, com essas 17 ODS que nos foram propostas, né, a nível mundial. E aí, isso tudo traz, porque tanto se fala, a Amazônia, ela tem essa visibilidade toda, né? Por que essa Amazônia está sempre sendo discutida, sendo colocada com tanta visibilidade? Porque é na Amazônia que nós temos a maior biodiversidade do planeta. Então, essa preocupação a nível mundial com a Amazônia, com a COP30 que vai estar acontecendo daqui a 2 anos, tudo isso é para essa preservação, né, essa preservação e conservação desses recursos naturais. E recursos esses que vêm sendo há vários anos explorados com grande intensificação, e ao mesmo tempo que se tem essa exploração intensa desses recursos, não existe os recursos, eles são numa intensidade tão grande que eles são explorados, que não dá para que a floresta e esses recursos eles se recuperem na mesma velocidade, né? Então, devido a isso, muitas espécies são extintas, né? Muitas espécies ainda serão extintas se não vier um combate a desmatamento, a queimada, ao uso tradicional de queima e corte, né, de queima intensa da vegetação para o uso da agropecuária, né? Então, e o principal prejudicado, né, o principal ator nesse contexto são essas populações que vivem dentro desse entorno. Populações essas que comunidades ribeirinhas, indígenas, quilombolas, pessoas que vivem no campo. Então, são essas populações que são as mais atingidas. Por quê? São populações que vivem e sobrevivem diretamente desses recursos. Tanto para recursos naturais que são para sua sobrevivência, como recursos também que muitas vezes, através, por exemplo, da exploração do açaí, né, ervas medicinais que são utilizadas por essas populações que vivem em torno dessas florestas, né, que se mantém dessa biodiversidade. Então, quando a gente fala de biodiversidade, a gente não está falando somente da floresta em pé, não está falando somente da fauna, da flora, mas está se falando de micro-organismos que nutrem esse solo, a importância desses recursos para essas populações. Então, se fala tanto dentro dessas ODSs sobre uso acessível de energia para o acesso à energia para todos, saneamento para todos,
igualdade social para todos, mas esse contexto dessa igualdade que se busca, dentro desse contexto, a gente tem grande desigualdade em todos os níveis, não somente essa desigualdade que se tenta, essa igualdade que se tenta alcançar é justamente a grande desigualdade que se tem a nível mundial, né? A gente nem precisa falar a nível mundial, mas a nível regional a gente tem grande desigualdade, né? Nós que vivemos na zona urbana, a gente tem acesso a vários recursos e a gente tem comunidades próximas aqui, por exemplo, da nossa região. No nosso próprio município, a gente tem grande desigualdade. Então, imagina a desigualdade que a gente não tem a nível regional e a nível mundial. Se essa desigualdade a gente consegue ver, né, aqui as proximidades dessas nossas comunidades ribeirinhas. Nós temos aí um produto que advém da floresta, que é o açaí, que é exportado, né? Mas esse açaí, de onde ele provém? De onde ele provém? Dessa rica biodiversidade que nós temos. E isso envolve todo um cenário que envolve comunidades, que envolve populações. Então, essas 17 ODS que nós temos aí, que nós temos esse compromisso, né, de tentar contribuir. Será que nós vamos alcançar até 2030? A gente consegue alcançar mesmo 50% dessas metas que nos foram estipuladas? Energia acessível, o emprego digno e crescimento econômico são uma dessas 17 ODS. A redução das desigualdades, a busca pelas cidades e comunidades sustentáveis, um consumo de produção responsável. Então, essas ODSs, elas, quando se fala de consumo, é um consumo que é um consumo desigual. Essa desigualdade começa aí pela essa produção de consumo, que alguns países eles têm uma produção industrial, né, muito mais intensa do que a produção de países que têm uma extensão bem menor quando comparada com os grandes países, os grandes países desenvolvidos, né? Então, esse consumo de produção, isso traz grandes impactos, né, a nível não só mundial, não somente mundial, mas da vida em geral, né? Então, dentro dessas ODSs, se traz o combate às alterações climáticas. As alterações climáticas, quem é que mais polui? São as indústrias, né? É a agricultura, é a pastagem. De onde vem essa maior contribuição das mudanças climáticas globais? Quando se fala sobre a vida debaixo d'água, essa preocupação com os recursos hídricos dentro dessas 17 ODS, nós temos um comprometimento dessa proteção dos recursos hídricos. E esses recursos hídricos, eles estão disponíveis aonde? Na Amazônia, né? Então, se tem paz, justiça e instituições fortes que precisam ser trazidas para dentro desse contexto das ODS. Parcerias em prol das metas. Então, existe parceria entre esses países que estão envolvidos com esse comprometimento de atingir essa meta. Então, o primeiro objetivo das ODS é a erradicação da pobreza, né? Se nós conseguirmos trazer contribuições, né, para a ODS 2, 3, 4, até a ODS 17, a primeira ODS se consegue atingir, que é a principal ODS, que é a erradicação da pobreza, né? Então, água limpa e saneamento está dentro dessas 17 ODS. Então, todas essas ODS que se contempla a gente alcançar, né, elas com certeza vão contribuir para minimizar, pelo menos, essa pobreza e essa desigualdade que se tem tão intensa a nível mundial.
Ok, professora Rosicélia, obrigado aí pela sua fala, pelas considerações. É muito importante, né, nós ouvirmos um pouquinho mais sobre conhecer, né, sobre aí os princípios, né, os objetivos, de fato, sem ser redundante, mais do desenvolvimento sustentável. E, mas, professora Rosicélia, um questionamento aqui que eu trago, e eu peço, né, a gentileza, né, para a senhora comentar. A questão é, as ODSs, né, ou melhor, os objetivos do desenvolvimento sustentável e o impacto social estão sempre buscando o mesmo fim, que é mudar positivamente, de certa forma, a realidade de uma sociedade, melhorando o seu dia a dia de vida, né? Ou seja, através da sustentabilidade e também da economia. Aí eu lhe pergunto, professor, assim, de que forma a gente pode pensar, né, que as ODS elas podem impactar essa melhoria, né, provocar impactos sociais, pensando aí no contexto educacional, em particular aí através da educação básica, né? Como fazer a articulação aí? O que a senhora poderia assim, nos trazer como contribuição para esse relato, né, das ODS e os impactos sociais e como que a escola, né, e a educação básica ela pode ser inserida nessa discussão, nesse processo? Professor, nós, como o papel que nós temos, né, como educadores, a gente tem trabalhado, para nós tem sido um assunto novo, né? As ODS tem sido uma novidade para a gente estar trabalhando dentro da sala de aula agora com mais intensidade, né? Isso aí, tanto a nível de pós-graduação, né, a nível de graduação, e aí hoje nós, professores, estamos tendo essa imersão nesse tema de ODS. Nós estamos nos apropriando para levar para a sala de aula, tanto na graduação como na pós-graduação. Então, hoje, os professores da educação básica que estão tendo esse evento aqui é uma grande oportunidade para isso, né? Onde a gente está discutindo aqui, estamos falando, né? Vocês iniciaram aí falando sobre a COP30, sobre as ODSs, e é uma oportunidade para que se pense, né, para que esses professores da educação básica, eles pensem como trabalhar cada ODS, né, cada ODS dessa, para esses alunos que estão ainda em formação educacional, né, estão no início desse processo de formação educacional, com o ensino fundamental, um fundamental 2, e ensino médio. Então, esses alunos, esses professores, através de várias práticas pedagógicas, eles podem usar como exemplo o próprio dia a dia desse aluno para ser trabalhado cada ODS dessa. Porque quando esses alunos chegarem à sala de aula, na graduação, eles já estarem apropriados dessa informação, informação essa que nós estamos tendo a oportunidade agora de nos apropriar, né? E aí a gente pensa assim, aí quando a gente faz essa relação, que esses alunos eles vão ter essa oportunidade, porque se começou em 2015 essa discussão, né, se ampliar sobre as ODSs, e nós já tínhamos 40 anos, 30 anos de idade, né? Nós já estávamos formados em 2015. E são esses alunos que vão ter esse compromisso com o desenvolvimento sustentável. Porque o desenvolvimento sustentável, o conceito mais aceito que se tem é o compromisso de suprir, né, as necessidades especiais, atuais, né, com comprometimento desses recursos e estar disponíveis com as próximas gerações. Então, isso vai trazer a esses alunos que estão agora na educação básica serem o futuro desse compromisso, né? O futuro com dessa sustentabilidade. Ok, professora, muito obrigado. Muito obrigado pelas suas colocações e reflexões também, logicamente, né? É um processo, como você falou, um processo novo aí, que nós estamos ainda nos apoderando, né?
E, logicamente, né, nós aí que estamos, diria que nós somos a liderança do, né, em fazer o diálogo desse conhecimento, né, de nos apoderar, né, fazer essa discussão, aprofundar essa discussão para que a gente leve, de fato, essa discussão para a educação básica com maior aprofundamento e com uma qualidade que, de fato, reflita em ações positivas dentro da escola. Professora Basté, olha, só mais uma perguntinha aqui para a senhora. Um pouquinho longa, vou tentar resumir. Recentemente, a Organização Meteorológica Mundial lançou um relatório afirmando que existe 98% de probabilidade de que nos próximos cinco anos sejam aí os mais quentes registrados. Um desses próximos cinco anos vai ser já o mais quente registrado. E nesse relatório, né, da organização, ele coloca que, né, a Amazônia é citada pelo menos no mínimo 3 vezes, né, nesse relatório. Em trechos que apontam que provavelmente haverá menos chuvas na nossa região nos próximos anos. E já agora em 2023, no ano, esse ano que nós estamos, né, essa queda vai ser muito grande em relação às médias de 91 até o ano, até 2020. Né? Isso vai impactar diretamente, com certeza, a produção agrícola brasileira, e é uma situação muito preocupante que a ciência já vem apontando, né, nos últimos anos. E a pergunta, então, que a gente traz para o debate é o seguinte, professor, aproveitando aí toda a sua formação na área das ciências agrárias, né, nessa área da biodiversidade, mas como que se dá, de fato, essa discussão, até para a gente levar aqui essa discussão para o nosso educador, como fazer essa relação, como entender essa relação, né, da Amazônia com menos chuvas? Quais são os fatores que influenciam essa relação? Como é que se dá esse processo, professora? Professor, os grandes projetos, né, que envolvem a questão climática, né, eles mostram que as chuvas são as chuvas que mantêm a sobrevivência da floresta, né, da Amazônia. Então, a Amazônia é considerada uma floresta que faz chover, né, devido à grande emissão de vapor de ar que há dentro da floresta, né? Então, com a destruição da floresta, consequentemente, a gente vai ter um grande impacto nas chuvas, não somente a nível de Brasil, né? Esses impactos, eles são a nível mundial, eles vão interferir, tanto que a gente tem aí derretimento das calotas polares, tudo isso é em função de todo esse processo desses impactos que ocorre de desmatamento, né, em razão desses sucessivos desmatamentos na Amazônia. Então, isso gera, né, grandes alterações climáticas no planeta. Então, esses regimes de chuva que ocorrem no Brasil, eles dependem muito da floresta amazônica, porque é a floresta que vai emitir a maior parte do ar úmido que contribui para a formação de chuvas, tanto na região, né, norte do país, como em outras regiões. Então, a gente vê as secas que têm ocorrido com grande intensidade em outras regiões, como a região centro-oeste, sul e sudeste do Brasil, que tem ocorrido cada vez mais de forma mais intensa, que é em razão justamente desses sucessivos desmatamentos que têm ocorrido na Amazônia ao longo do tempo, né? Então, existe ainda estudos, né, várias pesquisas, a ciência tem mostrado muito buscar dados definitivos que comprovem essa tese, porque ainda existe uma discussão, uma vertente de um grupo que acha que as mudanças climáticas em decorrência dessas ações de desmatamento, das ações antrópicas, né, que são feitas pelas ações antrópicas que acontecem, e outra vertente que diz que não, que isso é um fenômeno natural que deveria, que vai sempre estar ocorrendo ao longo de milhões de anos, né? E aí, assim, a título de a gente comparar a importância da Amazônia, das chuvas na Amazônia nesse contexto, né, que se você for comparar a quantidade de chuvas diária que ocorre na Amazônia, é de 3 a 4 milímetros por dia, né? E quando você compara isso em áreas de pastagem, essa quantidade de chuva, ela é de 1 milímetro diário. Então, daí a necessidade, né, de a gente ter esses dados da importância de se manter essa floresta
em pé, né? Obrigado, professora Rosicélia. Tenho certeza aí, né, que os nossos colegas educadores aí que estão participando, de repente, qualquer outra dúvida que tenha, por favor, participe do nosso chat. Eu também lembro, né, a todos vocês que vocês também podem participar através do nosso fórum lá do Aba Safol. O nosso fórum fica aberto durante todos os módulos. Qualquer pergunta, né, que porventura você queira também contribuir, nesse debate, fique muito à vontade para você também poder participar. Professora, obrigado pela sua atenção nesse momento, né? Eu peço que a senhora aguarde ainda um pouquinho, daqui a pouco eu vou passar a palavra para o Batista daqui a pouquinho, mas daqui a pouco a gente pode retornar essa conversa e dialogar um pouquinho mais sobre esse tema. Obrigado, professora Rosicélia. Bem, agora eu convido, né, para conversar aqui um pouquinho com a gente, o professor Mário Tito Almeida, professor que está, eu diria que até está à frente de um curso, né, de relações internacionais, está à frente desse debate da COP30 no Brasil e na Amazônia, no contexto amazônico. Professor, então, primeiramente, né, eu falei ainda há pouco, uma satisfação enorme ter recebido o nosso convite, estar aqui prestigiando e contribuindo, né, para esse debate. Fique à vontade, a palavra é sua, professor Mário Tito. Professor Mauro, eu quero agradecer o convite mais uma vez e quero falar com os educadores do Estado do Pará. Fico super feliz, estou aqui acompanhando também a live e o pessoal que está participando. Eu fico super feliz de estar falando com a nata da educação no Estado do Pará. Eu fico assim muito emocionado porque a temática que nós estamos tratando é uma temática profundamente necessária. Eu diria, inclusive, que é uma temática urgente. E ela é urgente porque a própria questão ambiental se tornou urgente. Professor Mauro, inclusive, quando o professor Orlando falava no início dessa live, eu ficava ali nos bastidores pensando, nossa, quanto é urgente porque nós estamos tratando de uma mudança de racionalidade. O que significa mudança de racionalidade? Significa dizer que a gente vai precisar repensar o nosso modo de se relacionar com a própria natureza. Então, como educadores que somos, a gente precisa trabalhar isso no campo cultural, acima de tudo no campo cultural. Então, quando a gente vê uma disciplina como educação ambiental, ela não é apenas, e não deve ser, um repasse do conhecimento, do conteúdo, o que é isso, o que é aquilo, não. É a gente envolver isso numa perspectiva de mudança de uma cultura. Ou seja, a gente vai passar de uma racionalidade, de uma exploração, como se não houvesse amanhã, para a ideia de pensar no amanhã que não será nossa, será de quem vem na frente. E eu diria, e eu quero começar a minha fala, professor Mauro, com duas notícias atuais. Agora há pouco, aqui no Twitter, o nosso governador Helder Barbalho acabou de anunciar que em Belém, no próximo mês, no segundo semestre, vai ter uma conferência internacional, Amazônia e Novas Economias, ele está anunciando que vai vir aqui Ban Ki-moon. Quem é Ban Ki-moon? Simplesmente ex-secretário-geral da ONU. E assim, é uma pessoa que de referência máxima. E ao mesmo tempo, estou colocando essa notícia do nosso governador, ao mesmo tempo, faz meia hora, o presidente Lula esteve lá em Paris, lá embaixo da Torre Eiffel, no meio do show do Coldplay, e ele simplesmente discursou para uma multidão, foi ovacionado, para dizer o seguinte: a Amazônia é brasileira, a soberania é brasileira, mas a Amazônia é de responsabilidade do mundo todo. E não só, ele acabou de dizer lá que a responsabilidade de financiar os nossos cuidados com a Amazônia é da comunidade internacional, porque não fomos nós, amazônidas, nem latino-americanos, nem africanos, que fizemos com que o mundo passasse por essa dificuldade. Então, ele gritou, e tem um vídeo, gritou muito forte para dizer: somos todos responsáveis pela Amazônia. Então, assim, são duas notícias que mostram que a gente está no caminho certo, profundamente discutindo educação ambiental. Então, essa é a primeira coisa que eu queria dizer. E eu falava que a Amazônia, ela é, acima de tudo, uma responsabilidade de cada um de nós. Seja para repensar os grandes projetos, as grandes iniciativas, as grandes empresas, mas pensar também no nosso micro, nas nossas relações mais micro. Então, trazer a COP30 para Belém é um evento planetário, mas, ao mesmo tempo, é uma responsabilidade muito grande nossa.
porque a gente não precisa maquiar a cidade nem o Estado. A gente precisa mostrar aquele nosso lado cultural. E eu falava dessa mudança de racionalidade, vou já explicar por quê. Porque a gente precisa deixar de pensar numa ideia de egoísmo e pensar no altruísmo. Professor Mauro, o conceito de desenvolvimento sustentável traz essa necessidade. Porque o que é desenvolvimento sustentável? É pensar no amanhã restringindo o nosso consumo atual. Então, acima de tudo, a gente precisa ser altruísta. O grande problema é que o modelo econômico nos leva a pensar só no agora, no egoísmo. Então, eu diria o seguinte, nós precisamos pensar nos ODS, e eu escutei com muita atenção a fala da professora Rosicélia, sensacional, os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável, mas a gente precisa pensar que isso é urgente, não é para depois de amanhã, é para agora. Então, a minha fala é a seguinte. Primeiro, o que significa uma COP? COP é uma conferência das partes. O que é conferência das partes? É uma conferência de todos os estados, os países envolvidos na questão ambiental. Mas eu vou mais além. Eu vou dizer que essa conferência das partes envolve também as sociedades civis. Nós precisamos, nas nossas aulas, nos nossos encontros com nossos alunos, falar de economia solidária, falar de uma economia que não é só para mim, é uma economia que é para todos. Nós precisamos retornar à ideia, eu digo retornar porque fazíamos uma caminhada muito bonita nesse campo, de que falar de natureza, falar de meio ambiente, é falar de solidariedade. E isso precisa estar presente na nossa vida. Uma economia que é para poucos não é a economia que vai garantir o futuro. Uma economia ou é para todos ou não é para ninguém. Então, nesse sentido, eu diria que nós temos que falar na COP30 no direito a um ambiente saudável. Veja, direito, no sentido de que a gente só é ser humano se estivermos num ambiente saudável. Dois, é um ambiente que precisa ser humanizado. Em que sentido humanizado? No sentido em que não existam pessoas que fiquem de fora desse banquete de valorização do ambiente. E mais, é um ambiente que seja coletivamente feliz. Essas temáticas, elas não vão estar presentes na COP se nós não fizermos a nossa parte. E aí eu quero dizer, professor Mauro, nós temos 2 anos para preparar isso de maneira ótima. Ou seja, pensar a educação ambiental na Amazônia, no nosso estado do Pará, não só por conta da COP, mas a partir da motivação da COP, mudar a mentalidade na escola e na família. Eu fico pensando aqui, né? Quantas vezes a gente utiliza sacos plásticos e pega o saco plástico e joga no meio ambiente? Essa é uma atitude que parece pequena, e é pequena, mas se todos fizermos, é o coletivo que agradece. Mas não basta pensar isso. Começar a questionar algumas das iniciativas de grandes projetos que possam, de alguma forma, estar ferindo o meio ambiente. Então, pensar o pequeno e pensar o grande. E eu convido vocês a pensar uma coisa necessária, de maneira necessária, de que a educação ambiental precisa ter a centralidade da Amazônia. Eu tive a oportunidade, professor Mauro, de morar fora do país. Eu morei 4 anos fora do país e eu posso lhe garantir que quando se fala em Amazônia, nós estamos falando em algo paradisíaco na Europa. Falar em Amazônia é paraíso. Então as pessoas dizem, eu vou para a Amazônia porque lá tem floresta, tem rios, tem animais, tem o exótico. A gente precisa, numa educação ambiental, sair apenas da riqueza do exótico e passar a falar da riqueza da cultura, da riqueza dos povos originários, da defesa do direito desses povos originários. Então, pensar uma COP que seja uma ponta de lança para a garantia do nosso modo de vida na Amazônia. A gente quer se desenvolver, sim. A gente quer crescer economicamente. A gente quer desenvolver nossos recursos. Mas que nós sejamos protagonistas. Eu acho que a grande questão que está posta aqui é isso. Vão vir na COP, gente, uma série de propostas, recursos, projetos, mas nós precisamos dizer sempre o seguinte, interessante esse projeto, mas vocês nos ouviram?
Interessante esse projeto, mas eu sou o protagonista? Interessante esse projeto, mas os benefícios vão ficar com a gente? Interessante esse projeto, mas eu tenho lugar de fala nisso? Então, eu costumo dizer nas minhas aulas o seguinte, para falar de Amazônia, todos podemos falar, desde o africano, do europeu, do americano do norte, todo mundo pode falar, mas nunca se pode falar sobre a Amazônia sem os amazônidas, porque senão vai ser mais uma daquelas tantas atividades que se faz sobre a região sem que a gente possa ter a nossa manifestação. E eu diria para você, meu querido educador, estou olhando para você agora, olha a nossa oportunidade, olha a nossa responsabilidade de fazer com que as nossas crianças, nossos adolescentes, nossos jovens possam se sentir protagonistas. E quando, meus amigos, eu sou professor também, quando a gente faz os jovens, a criança e o adolescente serem protagonistas, meus amigos, eles fazem revolução. Sabe por quê? Porque eles se sentem parte do processo. E eu quero dizer que esse protagonismo amazônida, ele passa, de alguma forma, a valorizar a Agenda 2030, é a agenda de construção do que nós queremos até 2030, os 17 objetivos do desenvolvimento sustentável que vão nos sustentar aqui, e, acima de tudo, professor, para eu dialogar com você, é dizer o seguinte, a COP30 em Belém não é só histórica no sentido de dizer pela primeira vez vem a Belém, ela é histórica porque pela primeira vez ela vem fazer com que o mundo conheça de verdade o ecossistema não só mais rico, mas o ecossistema mais violentado. Então, a gente precisa trazer a COP30 para cá. Imagina, começou em Berlim, passou por Genebra, foi para Quioto, veio até Buenos Aires, inclusive, mas nunca tinha vindo aqui. Eu acredito que é uma oportunidade histórica nós fazermos valer a nossa voz, mas não adianta nada uma voz que grita, mas uma voz que educa. Então, se essas nossas crianças e jovens forem bem preparados para serem críticos ao processo de globalização, críticos ao processo de projetos sobre a Amazônia, mas construtores de algo que venha da gente, olha esse curso que estamos fazendo. E a educação ambiental na escola será maravilhosa. Professor Mário Tito, muitíssimo obrigado pelas suas falas. E acho que são falas motivadoras, né? Estou falando aqui com um seleto grupo, que o senhor muito bem comentou, né? De educadores que aí... Eu estava acompanhando aqui pelo chat, nós temos educadores de todos os 4 cantos do estado do Pará. Legal. Muitos colegas participando, já agradeço a participação de todos. Eu só vou abrir um parênteses aqui, você falou ainda há pouco com relação do plástico, me lembrei. Eu não vou falar aqui o ano, porque senão vou acabar entregando a nossa cidade. Mas eu que nasci e me criei na periferia da região metropolitana de Belém, para quem é da região metropolitana de Belém, deve saber deve lembrar o que eu vou falar. Quando nós íamos comprar o nosso açaí, né, quando era criança, minha fase lá nos meus 10, 12 anos, ia comprar açaí, já podia ir até, né, a mercearia lá, o ponto de açaí, nós levávamos nossa vasilha. Sim. Lembra disso? Com certeza. Não tinha o saco plástico, nós usávamos uma vasilha para levar, encher o açaí, você levava sua vasilha, sua panela e trazia o açaí para você, né, usufruir, né, desse sabor maravilhoso que ele nos traz aqui para a Amazônia. E depois, logicamente, falando ainda há pouco, só falou do plástico, eu me lembrei, né, dessa relação, né, do quanto, de repente, às vezes, uma solução que surge agora no presente acaba se tornando um grande problema no futuro, né? E aí, logicamente, as possibilidades de mudança, elas vêm ocorrendo para tentar minimizar esses impactos que, às vezes, surgem como, entre aspas, uma solução, mas acaba gerando um grande impacto no futuro. E quem dera, né, que nós voltássemos a isso, evitar os descartáveis, evitar os plásticos, né, cada um ter, né, seu próprio garrafinha de água. Sim. São práticas simples que a gente pode provocar uma mudança na postura, no nosso dia a dia. Professor, mas tem aqui umas perguntas que são bem interessantes, vou provocá-la. Olha só, o painel intergovernamental sobre mudanças climáticas, né, o IPCC, durante a sua 58ª sessão, que foi realizada na Suíça, se não me engano, foi no ano passado, em 2022, destaca no seu relatório um cenário cada vez mais preocupante relacionado aí às mudanças climáticas. Infelizmente, essa é uma tendência, né, que vem sendo, eu diria, descrita nos últimos relatórios do IPCC.
A cada edição lançada, assistimos um aumento cada vez mais, né, na urgência das ações de mitigação e adaptação dessas mudanças climáticas. Interessante, que a mensagem principal, né, que se pode destacar desse relatório é que ele faz até uma apologia ao futebol. Ele diz o seguinte: eu sei que o senhor gosta muito de futebol e nós, graças a Deus, estamos fazendo pelo mesmo time. Sim, exatamente. E olha só, ele diz o seguinte, né, que já estamos na prorrogação do segundo tempo, é professor. Né, usando a analogia do futebol, estamos já na prorrogação do segundo tempo e cada vez mais estamos com menos tempo, né, do ponto de vista de oportunidades para evitar um cenário catastrófico aí com relação à mudança climática. Ou seja, cada vez mais esse tempo está se tornando mais curto para que, de fato, né, as populações, os governos, né, e a humanidade tomem uma decisão assertiva com relação a isso. Queria que o senhor comentasse um pouco sobre essa questão do IPCC, né, o relatório do IPCC. Nós estamos num regime de urgência, como eu falava no início, e eu acredito que isso não é mais uma retórica. Sim. A grande questão é isso. Outro dia eu vi uma fala de um presidente de um paizinho, de uma ilha, lá no Pacífico, que dizia: meus amigos, façam alguma coisa, porque se continuar assim, daqui a 5 anos o meu país não existe mais. Então, veja, é um grito de socorro. E eu fico, uma reflexão que vai em 3 direções, professor Mauro. A primeira reflexão é uma reflexão mais econômica. Eu acredito que, no que se refere à questão econômica, nós precisamos repensar a exploração ambiental. Eu acredito que é preciso ter um diálogo muito forte entre o agrícola, o agrário e o ambiental. Se não for nessa linha, se não houver essa junção entre o agrícola, o agrário e o ambiental, a gente vai estar cobrindo o pé de um lado e descobrindo a cabeça de outro. Porque se eu não tiver uma programação de que as minhas ações econômicas, elas precisam trabalhar numa correta utilização da terra, é o agrário, numa utilização de agricultura que não seja de larga extensão, é o agrícola, e que seja protetora dos recursos hídricos, dos recursos naturais, ambiental, eu não vou conseguir sair desse xadrez. Primeira coisa. Do ponto de vista econômico, é isso. Então, repensar, inclusive, os projetos de grande extensão, de larga escala, as plantations que se criam aí, isso tem que ser repensado. Segunda coisa que precisa ser repensado para a questão dessa urgência, pensar do ponto de vista de mudança de atitude cultural. Eu não acredito numa educação que não mexa com cultura. Eu acho que ali vem o segredo, talvez, dessa live, desse curso, dessas coisas. Pensar a perspectiva de uma Amazônia que, por si só, já se pensa sustentável, mas a partir das pessoas. Então, esse segundo aspecto, o aspecto cultural. Mas eu queria trazer um terceiro aspecto que eu acho que, para mim, é mais... Ele envolve todos os outros. Eu penso que a dimensão econômica, a dimensão cultural, ela precisa ser pensada do ponto de vista do atendimento das necessidades básicas das populações amazônicas. A minha tese de doutorado ela vai sobre a questão da segurança alimentar. E eu detectei, professor Paulo, que dos 15 piores IDHs do Brasil, 10 estão na região amazônica. Então, o que a gente pensa? A gente tem que satisfazer as necessidades alimentares sem ferir o meio ambiente. E isso passa por uma coisa chamada soberania alimentar. Ou seja, a gente precisa investir na agricultura familiar, que ela não é, ela não cria problema, impactos ambientais. Precisamos pensar numa agricultura familiar que seja ecológica, uma agricultura familiar que pense o meio ambiente como produtor de vida. E, acima de tudo, meus queridos educadores que estão me vendo agora, pensar uma relação com o nosso meio que seja uma relação de uma casa comum. O que é pensar a relação de uma casa comum? A gente, na nossa casa, não vai destruir o telhado, nem vai destruir a torneira, nem vai destruir o banheiro, porque é a nossa casa. É exatamente essa metáfora que a gente usa. A perspectiva que o IPCC nos traz de urgência precisa que a gente pense no planeta como a nossa casa. E se a gente não pensar na casa que é de todos, não tem condições. E aí eu falo o saudoso professor Armando Mendes, um dos fundadores do Núcleo de Altos Estudos Amazônicos pela Universidade Federal do Pará. Ele dizia: eu não posso separar economia de ecologia, porque tem a mesma raiz. Sim. Eco, em grego, é casa. Ecologia, economia. E ele dizia mais: há uma relação. A casa administrada é a casa que é de todos, que deve ser cuidada. E ele dizia: existe uma outra palavra, que é ecumenia, é o ecumenismo,
é uma casa que é bem cuidada, que é para todos. Então, o desejo que eu digo aqui para a gente que vai trabalhar na educação, nós da educação precisamos ser ponta de lança do amor à natureza, que seja também crítica a tudo aquilo que fere a natureza. Então, a gente não é um amor romântico, mas um amor também que discute os melhores meios de cuidar da natureza. Perfeito, professor. Perfeito, professor Mário Tito. E olha só, tem mais uma perguntinha aqui para o senhor. A questão é a seguinte, né? A COP na Amazônia, particularmente em Belém do Pará, é uma ótima oportunidade de levar a discussão ambiental para toda a sociedade paraense. Com certeza. E como o senhor avalia, professor Mário Tito, né, a importância das escolas e também de outros setores da sociedade, né, pensando nesse contexto todo, de estar inserido nesse debate? Fundamental, Mauro. Assim, em outros países que houve esses encontros, houve lá na Inglaterra, houve na Escócia, houve no Egito, houve em outros países, se tinha aquele evento principal, que é o evento onde os chefes de Estado se reúnem, discutem coisas, foi o que esteve o então eleito presidente Lula, o governador Helder esteve lá e tal. Mas é importante que a gente pense a COP como algo mais do que apenas o galpão principal. Pensar em eventos, professor Mauro, que possa fazer com que a sociedade civil participe com essas demandas que estamos falando. Você me falava agora num projeto que eu estou empolgado para fazer, né? Ir nas escolas e fazermos mini COPs. Perfeito. Mini COPs, pensar como é que os alunos vão se envolver nisso. Imagine quanto a gente pode ganhar quando essa discussão da COP chegar em 2025 e tiver escola, família, jovens, mídias envolvidas no processo. Então, assim, eu penso a COP como algo que é motivador da sociedade civil entender que ela é sujeito não reativo, mas sujeito proativo dentro desse processo. Perfeito, professor. É assim, complementando, peço licença aqui a sua fala, de falar que justamente essa é um dos grandes propósitos dessa política estadual para o meio ambiente, sustentabilidade do clima, que o governo, né, lançou no dia 5 de julho, no Hangar, e que está em fase de tramitação na Assembleia, na LEPA, e presta a ser aí assinada, e eu tenho certeza que com a sua, né, com a sua promulgação, grandes avanços aí nós teremos dentro das nossas escolas do estado do Pará. O que nós temos tendo hoje aqui, né, durante nosso curso, eu diria que é uma degustação, uma pequena degustação do que é a política, que é o que o estado está promovendo, né, o governo do estado, através da Secretaria de Estado de Educação, dessa política estadual, política pública estadual, educação, meio ambiente, sustentabilidade do clima. É uma coisa muito legal que você está falando, porque eu já viajei bastante o estado do Pará. Se você me perguntar, vários municípios, eu já rodei muito. Legal. Por causa do meu trabalho, então eu vou nas escolas, eu vou nas associações, tenho conhecimento dessas situações, desde Tomé-Açu, passando por Paragominas, indo para lá, para Santarém, estive outro dia em Itaituba, fui muito lá em Moju, no sul do Pará, Goianésia e tal. Então, rodando por aí, o que eu mais acho que precisa ter é exatamente isso. Nós temos uma galera muito boa. Sim. A gente precisa, no chão da escola, começar a trabalhar. E eu acho que isso é o trabalho nosso aqui, né? Importante, importante, professor. Essa ideia de fazer mini conferência, né? Potencializar esse trabalho que já é desenvolvido pela escola, pelo professor, pela professora, pelo educador, pela educadora. E aquilo que você falou, né? Transformar, né, nós, que somos amazônicos, um protagonista de fato desse processo. Sem dúvida. Né? Existe também, vou dar aqui um spoiler, de que dentro das metas, né, dos eixos da política estadual do meio ambiente, nós promovermos aqui até uma COP, né, jovem, né, uma COP mundial jovem. Perfeito. Mas, e aí, logicamente, será necessário nós fazermos essas COPs nas escolas. Né? Trazer essa discussão na escola para esses jovens, para mostrar todo o potencial que a gente, conhecendo as escolas, como você muito falou, eu também tive a oportunidade de trabalhar pelo sistema modular de ensino, né, conheço também várias regiões do estado, conhecendo a educação do estado em várias localidades, a gente percebe a potencialidade que cada município tem, que cada localidade tem. Então, fazer COPs por regionais, potencializando os trabalhos que são feitos lá na região de Santarém, né, eu conheço a região lá do Lago Grande do Curuai, essa região ali, né, fantástica. E, recentemente, uma aluna, pessoal, vou abrir aqui um parênteses, menina, um pouco da pauta, ela ganhou um prêmio nacional e foi participar lá do Jovem Senadora. E a aluna era lá da região, lá do Lago Grande do Uruguai, lá de Santarém. Perfeito. A região que tinha oportunidade de trabalhar e passear por lá. Lindo, passar por lá a trabalho. Eu estava ministrando aula lá pelo chão do lado de cima.
Professor, muitíssimo obrigado pelas suas considerações. Estamos chegando aqui quase que na nossa reta final da nossa live. Tenho certeza que tem aqui várias participações aí chegando pelo nosso chat, mas também não fique à vontade, educador e educadora, né, para contribuir também nessa discussão através do nosso fórum. Eu queria também dizer, né, podemos aqui deixar de falar, né, de que eu lembro mais uma vez, acho que a nossa frequência já está disponível lá no chat, esse link que você vai preencher, é um link tanto de frequência como também de avaliação. É muito importante você, educador e educadora, né, que está participando, que está nos acompanhando, preencha lá esse link, né, de avaliação, principalmente para que a gente melhore a cada dia, né, num serviço que é levar a formação continuada para nossos educadores e educadoras de todo o estado do Pará. Eu vou chamar a professora Rosicélia. Professora Rosicélia, tenho certeza que você estava nos acompanhando aí, você tomou seu cafezinho, né, final de tarde, nos acompanhando. E aí, professora Rosicélia, eu vou passar agora a palavra para fazer suas considerações finais, e eu já agradeço muitíssimo a sua disponibilidade de estar contribuindo com essa tarde e noite aqui com a gente. Professora Rosicélia, fique à vontade. Professor, eu nem quis sair para tomar o cafezinho, porque eu não poderia deixar de escutar a fala do professor Mário Tito, com essas suas grandes contribuições, falando aí da ecologia, fazendo associação da ecologia com a economia, né? Eu acho, assim, para a gente finalizar primeiro, mais uma vez, reforçar a minha fala, parabenizar o lançamento desse curso, né, de educação ambiental, falando sobre sustentabilidade na Amazônia. Isso é uma excelente oportunidade para que os educadores da rede estadual de ensino possam se apoderar, né, através de formação e conhecimento, de conhecer realmente todas essas discussões que vai se ter, que nós teremos aí até 2025. A gente não pode deixar que pessoas que nunca nem pisaram na Amazônia, só conhecem a Amazônia por foto, tomem decisões da nossa floresta, né? Que venham discutir dentro da nossa casa e se apoderem, tenham mais conhecimento do que nós que conhecemos a realidade da Amazônia, né? E para isso a gente tem que se apropriar desse conhecimento, a gente trabalhar, né, com os nossos alunos na educação básica, e professores que são da educação básica, que têm essa responsabilidade, esse comprometimento, né, de formar esses alunos que serão as próximas gerações que vão estar com essa responsabilidade, com esse comprometimento desses recursos naturais que estão disponíveis e que têm que estar disponíveis aí a longo prazo. Então, eu gostaria de agradecer imensamente o convite feito pelo professor Mauro Tavares de poder estar aqui participando dessa live e agradecer a oportunidade também e parabenizar, né, principalmente a Secretaria de Educação do Estado por esse evento maravilhoso que, com certeza, vocês irão aí ter, professor Mauro, vários e vários, né, já que é apenas o lançamento de um curso, para proporcionar que esses professores, eles possam, né, esses educadores da rede de ensino, da educação básica, possam poder compartilhar com seus alunos todo esse conhecimento que está sendo adquirido aí, vai ser adquirido ao longo de vários cursos que eu creio que serão disponibilizados. Obrigado, professora Rosicélia. Fica aqui meu abraço cordial virtual e na próxima oportunidade que eu tiver presencialmente, eu vou lhe dar presencialmente esse abraço, né? E mais uma vez meu agradecimento por ter aceito e ter abrilhantado aqui nossa tarde. Sou Mário Tito, suas considerações finais, e aqui já deixo também meu agradecimento em nome da Secretaria de Estado de Educação, nossa diretoria de formação, né, o Centro de Formação, né, o CEFOR, pela sua participação, que juntamente com a professora Rosicélia abrilhantaram aí nossa tarde e noite, quanta informação, quanto conhecimento, quanto temos para nós debatermos e levar essa discussão aí para a nossa escola. Muito obrigado, professor Mário Tito. Sou Mauro, eu quero agradecer. Eu prestei atenção muito do que a professora Célia falou. Eu também sou fã da professora Célia.
E a gente tem trabalhado muito nisso, né? A gente tem que superar aquela dicotomia, dizer, ah, aquela pessoa não conhece, aquela outra pessoa conhece. Na verdade, nós somos um corpo único de educadores, né? A educação, ela se faz exatamente nessa prática. Eu costumo dizer que é uma praxis, né? O que é uma praxis? É uma prática o tempo todo pensada, refletida, seja pisando no chão, seja pensando coisas novas, as utopias. E era isso que eu queria falar agora. Eu queria falar com você que está na linha de frente, que nós estamos lá trabalhando com o meio rural, no meio do periurbano, na urbanidade da Amazônia, dizer que toda educação é fruto também de um comprometimento. A gente, claro, não é sacerdote no sentido, vai trabalhar de graça. Não, nós temos direito ao nosso salário, temos direito às condições de trabalho. Porém, a gente também tem que amar o que faz. Eu acredito muito nisso. Eu acredito no poder das utopias. Utopia não é uma coisa romântica, de sonho, não. Utopia é algo onde eu quero chegar. Eu acredito que nós, com a COP30, em 2025, temos a oportunidade de renovar utopias, renovar um Estado cada vez mais educado, com índice de educação lá em cima, com a perspectiva de que a gente possa se sentir valorizado, e não só, de entender cada coisa que a gente faz, por pequena que seja, faz parte dessa grande construção. Eu me coloco à disposição, não só na universidade, mas lá no campo onde eu estou, no meio do rural, lá pelo INCRA, lá pela reforma agrária, me coloco à disposição. Aliás, uma coisa muito legal que eu tenho percebido, eu tenho trabalhado muito com a educação dos rios e educação rural. E é muito interessante, porque cada vez mais que a gente entra nisso, a gente percebe que a educação transforma realmente a sociedade. A educação transforma as pessoas e as pessoas transformam a sociedade. Muito obrigado, viu? Nós que agradecemos, professor Mário Tito, né, por nos ambientar nessa tarde e noite, né, trazer todo o seu conhecimento, né, e poder aqui difundir, trocar, né, levar esse conhecimento também para os nossos educadores. Tenho certeza, né, que essa é uma primeira parte. Eu estava começando aqui com o bastidor do Mário Tito, com várias possibilidades nessa parceria. Uma chuva de ideias. Uma chuva de ideias, né, essa parceria, Secretaria Estadual de Educação, as ações que a gente pode pensar aqui pelo CEFOR, em parceria com relações internacionais, com todo o conhecimento, com toda essa articulação, né, que eu diria até política e também acadêmica que o professor tem, que o professor Mário Tito tem, que pode, com certeza, fortalecer muitas das nossas ações que nós estamos pensando aí puramente para os nossos jovens, né, e, logicamente, também para os nossos educadores e educadoras. Pessoal, então, está chegando aqui na nossa reta final da nossa live. Muito obrigado a todos que participaram. Não posso deixar de agradecer aqui a nossa Secretaria Adjunta de Educação Básica, nosso secretário, né, Júlio Meirelles, né, por todo o apoio a todos os eventos aqui do CEFOR, a nossa diretoria de formação, em nome do professor Augusto Paz, né, também, que nos incentivou, né, e proporciona momentos como esse de levar a formação e levar a discussão da educação ambiental, a toda a nossa equipe de formadores, em especial a equipe que vai estar como tutor dessa formação, né, professor doutor Marcelo Pouco da Nova, professor mestre Orlando Castro, professor mestre João Amaro, e eu também que estarei à frente também dessa equipe, além de outros colegas aqui do CEFOR também que estarão à frente, também vai pedir ajuda, com certeza, com a necessidade de outros colegas, né, das outras instituições que vão vir colaborar nesse agradecimento, nessa discussão, né, para todos os nossos educadores com a pauta da educação ambiental. Então, a todos, educador e educadora, muito obrigado pela participação. Não esqueço de também participar lá, né, dentro da nossa sala virtual, lá vai ser fora do curso, e lá também nós podemos continuar esse nosso bate-papo. Desejo a todos aí uma ótima noite. Muito obrigado pela parceria e até a próxima.